Sejam todos muito bem-vindos. Estamos aqui hoje para celebrar com muita alegria as melhores coisas da vida: a confiança, a esperança, o companheirismo e, sobretudo, o amor de Luiz Fernando e Priscila. Enfim, chegou o grande dia. Queridos convidados, hoje vocês estão aqui para compartilhar deste momento com este casal, porque vocês são as pessoas mais importantes para eles. Vocês são parte insubstituível da história deste lindo casal. Pois o casamento é a união de uma caminhada rumo ao futuro, que envolve abrir mão do que somos separados em prol de tudo que podemos ser juntos. Quando pensamos em algumas palavras sobre casamento, logo nos vem à mente o amor, um dia feliz e único. Acredito que Deus foi generoso com vocês. Que domingo maravilhoso. E o mais importante, que é hoje o dia de vocês. Com certeza, vocês já viram muitos casamentos, mas eu garanto que este será diferente. Sabe por quê, Fernando? Sabe por quê, Priscila? Porque o casamento é de vocês. E o objetivo principal do casamento é visar o amor, o respeito, a lealdade e a felicidade duradoura. Luiz Fernando, o amor é paciente e bondoso. O amor não é ciumento, ele não se gaba, ele não é orgulhoso, ele não se comporta indecentemente, não procura os seus próprios interesses, não se irrita com facilidade, não se leva em conta o dano, não se alegra com a injustiça, mas ele se alegra com a verdade. Ele tudo suporta, tudo crê, tudo espera e ainda persevera sobre todas as coisas. E por fim, o amor, ele nunca acaba. Priscila, nesse dia tão especial, eu confesso pra você que eu não procurei nem na internet, nem no Google, nenhum lugar assim, pra saber como eu faço um pedido perfeito pra você. Eu só consultei meu coração. Lá tem todas as respostas. Ele sabe de tudo. Lá tem tudo. Ele sabe de tudo de você, sabe o quanto você ama chocolate, o que você prefere, o azul ao invés do rosa. Ele sabe de tudo, sabe também muito que eu amo muito você, e por isso que a gente tá aqui nesse dia tão especial. Prometo te amar, te respeitar, te pedir meu milkshake. É isso. Bom, a semana foi corrida, né? Esses dias todos foram corridos quando a gente decidiu trazer todas essas pessoas importantes aqui pra gente poder passar esse momento. Então eu fiz uma cola, tá? Você é meu amigo, meu companheiro. Eu não sei como, mas depois de muitos anos que a gente foi se olhar um pro outro, vai ser meu eterno amor. E eu te amo porque você cuida de mim, porque você entende os meus desastres, que você não conhecia tanto, que eu quebro as coisas e você fala, tá tudo bem, não tem problema, que às vezes eu fico triste, você me traz o chocolate. Mas eu vou perdoar quando você não dividir o milkshake comigo, enquanto a gente tá procurando as coisas pro casamento. E eu vou te amar pra sempre. Independente do que aconteça, do que a gente tem que passar, pular pra voltar ao normal, fazer as coisas que a gente quer, eu vou estar ali do seu lado. Eu te amo muito. Diante de todos aqui presentes, Luiz Fernando, Priscila, já estão casados perante a lei, firmando assim um compromisso de marido e mulher. Então nós,
nesta tarde linda. Pedimos a bênção de Deus para que esse matrimônio seja abençoado, leal, honroso e muito feliz. E agora, diante de muitas testemunhas, diante de todos os amigos, eu quero não só declarar casados, mas também os noivos podem se beijar. Satisfied when everything falls apart. You have
I've got more.